Então, galera, eu sou Nilson Brito, criador do canal Afiliado Nordestino. E no vídeo de hoje, galera, eu vou trazer para vocês um site que está prometendo lançar hoje e ele está pagando 10 dólares no cadastro e mais 10 dólares por indicação. Então, a promoção só é até amanhã. Então, eu decidi gravar esse vídeo hoje, domingo. Tá uma zoada aqui, mas eu decidi gravar para vocês, então peço desde já desculpa pelo barulho aí no fundo do vídeo. Ok, então galera, esse site promete pagar 10 dólares no cadastro e mais 5 por indicação. Então não sabemos se o site vai pagar ou não, então não custa nada tentar, como é um site grátis, não custa nada tá tentando. Ok, então clicando no link aí da descrição, você está vendo aqui o nome OZC. Ok, Smart Claim. Então, caindo aqui nessa página, galera, você vai colocar seu nome completo, colocar um e-mail, uma senha, vai clicar aqui aceitar os termos, ok? E vai clicar em registrar. Automaticamente, galera, o site vai enviar um e-mail de confirmação para você estar verificando seu cadastro. Então, é preciso que você verifique seu cadastro para poder estar logando dentro do site, ok? Então eu já tenho um cadastro, não vai precisar para mim criar, mas é simples, fácil e rápido. Então eu vou logar aqui e já volto, ok? Então galera, já estou aqui dentro do painel do site. Assim que vocês criar sua conta, verificar seu e-mail, você vai fazer login, vai cair aqui dentro do seu painel, como você está vendo aqui. Eu ganhei no meu cadastro aqui, um colega que me indicou, e eu ganhei 10 dólares. Então esse 10 dólares aí é equivalente a R$ 50, dependendo a cotação do dólar, ok? Então aqui é seu painel, aqui já está o nosso dinheiro. Então, para poder você ganhar esse bônus, não é preciso só ter criado o cadastro e ter verificado o e-mail. Você tem que preencher seu cadastro por completo. Aqui não precisa enviar documento, nada. Por enquanto não precisa enviar documentos, apenas colocar telefone, se eu não me engano é telefone e data de nascimento, ok? É só clicar aqui, vocês vêm aqui em perfil, como vocês estão vendo aqui, o meu já está verificado. Então não vai precisar eu estar verificando novamente para você estar vendo. Ok? Então eu também não vou entrar para poder não aparecer meus dados, porque eu não vou editar esse vídeo, ok? Então é isso aí, galera. É 10 dólares no cadastro e 5 por indicação. Então, assim que vocês criar sua conta, caso vocês queiram ganhar mais dinheiro, é só indicar. Nas redes sociais, pode onde vocês quiser. Lembrando que são 10 dólares no cadastro e mais 5 por cada pessoa que você indicar. Então, aqui, galera, ó, vindo aqui em perfil, é só vocês clicar aqui, ó, galera, ver perfil. Clicando aqui em ver perfil, você vai fazer suas configurações, ok? Depois vocês podem estar olhando aqui também as configurações de segurança. Feito isso, galera, aqui embaixo do seu painel já vai aparecer aqui seu link de indicação aqui, ó. É só clicar aqui em copiar e tá divulgando aí nas redes sociais. Eu já consegui aqui indicar duas pessoas, ok? E aqui vocês podem estar lendo aí para estar entendendo melhor o site, ok? Então é isso, abraço, fica com Deus, tchau, tchau, e vamos ganhar dinheiro porque tá muito difícil, ok?